Que vontade de acabar com eles. Eu odeio todos eles. Acordar com você. Uma vez eu pensei que isso ia acontecer sempre. Desculpe, senhora, mas não posso ajudá-la com o que me pediu. Eu estou pedindo. Eu imagino que você seja mãe e saiba o que uma mãe faria por um filho. Sim, senhora, mas eu posso perder meu emprego. Somente se o médico autorizar sua visita, a senhora pode entrar. Não, não, é que o médico jamais vai autorizar isso, sabe? Porque o meu marido vai impedir, porque ele prefere dar o meu lugar para a amante que ele tem. Ele trouxe a amante. Eu acabei de vê-los na sala de espera, abraçados. E olha, para mim ele não importa, mas eu sei que a minha filha precisa de mim. Por favor, eu estou pedindo. Eu estou pedindo, me deixe entrar. Não, não, senhora. Não se trata disso. Não faço isso para comprar sua consciência, e sim para agradecer sua compreensão. Porque em seu olhar, eu posso perceber que me entende. Eu daria a minha vida para ver pelo menos a minha filha por alguns segundos. Por favor. Por favor, tá? Passou muito bem a noite e está estável. Graças a Deus. E a gente pode entrar para ver? Autorizei que a leve para o quarto. Lá ficaremos observando e se tudo correr como até agora, em uns 2 dias poderá ir para casa. Ah. Muito obrigado, doutor. E poderia nos avisar assim que pudermos entrar para visitá-la, por favor? Sim, claro. Com licença. Com licença. Toda. Claro. Ah, já passou o susto. Pois é. Que coisa, né? Estivemos aqui há uns dias com a minha tia Constança e agora com a Roberta. Bom, filha, esperamos que este seja o último susto. Sim, tomara. É mesmo, tomara que sim. Bom, eu vou aproveitar para ir tomar um banho, trocar de roupa e... Por que você não vem, Renata? Eu te levo para casa também, você se troca... É, filha, aproveite a carona, eu vou ficar. Bom, tá bem, tá bem. Muito obrigada, Regina, por tudo, por seu apoio, por sua ajuda, por tudo. Não tem nada que agradecer. Roberto e você poderiam ser minhas filhas. É, o que eu quero dizer é que eu imagino que a minha filha seria assim, como uma de vocês. Se a minha mãe fosse como você, Regina, nós teríamos tido outra história. Bom, não vamos nos despedir porque já voltamos, sim, tá? Com licença. Pai, qualquer coisa, claro, me liga. Me liga. Sim, filha. Com licença. Tá. Claro. Até logo. Regina, por um momento eu pensei que você ia dizer... Vontade não me faltou. Eu estou cansada de tantas mentiras. Eu sei, tenho que ser paciente. Tenho que esperar. Sim, é que isso... Regina! Inês! Ah, Inês! Oi, moça. Isidro. Como Regina? Vai? Como está, tudo Roberta? Bem? O Jerônimo nos avisou ontem à noite, mas não queríamos ser inconvenientes, então preferimos vir hoje. Obrigado. O que foi que aconteceu? É, por favor, sentem-se. Tá, por obrigada. Favor. Meu amor, como está? Por que você está aqui? Sai daqui! Fora daqui! Sai! Fora! Fora! Fora da minha Roberto, vida! Roberto, o que aconteceu? Por que está me tratando assim? Já sei que você atirou no Rafael! Você é uma assassina! Você é uma maldita! Te odeio! Fora! Fora! Te odeio! Você escuta, mentiu! Por favor! Não, não! Você escuta, mentiu! Eu te perguntei e você mentiu! Sai daqui! Roberta! Sai da minha vida! Eu te odeio com toda a minha alma! Roberta, por favor, se acalma. Se acalma, senão vão me descobrir. Mas isso não me importa. Sai daqui. Sai da minha vida pra Roberta, sempre. Sai Roberta, daqui. Por favor, escuta. Sai daqui. Chama a polícia, o doutor. Já, já, sai. Por favor, daqui. Eu preciso Fora. De ajuda no quarto 502. Quarto 502. Fique calma, por favor, não se altere. Já estão vindo nos ajudar, por favor. Fique calma, não se altere. Por favor, fique calma. Perdão, os familiares da senhorita Roberta Monterrúbio. Sim. Senhorita, eu sou Gonçalo Monterrúbio. Pode dizer. Obrigada, senhor Monterrúbio. Pedem sua presença no quarto da sua filha. Eu vou lá, Regina. Houve algum problema?
Parece que sim, mas ainda não me informaram do que se trata. Doutor, o que aconteceu? O que houve? Fale! Teve uma visita que a alterou muito. Quem esteve aqui, filha? Não sabemos, mas a Roberta chamou pelo senhor e pela polícia. Pela polícia? Papai. Temos que esperar que se acalme. Tive que receitar um calmante porque entrou numa crise nervosa. Roberta, tenha calma, tenha calma. Tá? Já passou, está bem, está a salvo. Papai, era ela, era minha mãe. A Josefina esteve aqui? Sim, sim. E o que ela queria? Eu não sei, papai. Mas eu não quero voltar a vê-la. Eu não quero voltar a ver nunca mais. Eu não quero ser filha dela, papai, por calma, favor. Calma, não Roberta. Quero a tenha vê-la, calma, papai. Por favor, tenha calma. Por favor, espere, papai, calma, calma. Por favor. Eu vou pegar o telefone não e vou ligar pro Henrique. Com licença. Calma, Roberta. Procure se acalmar. Eu não quero, eu não quero. Pois é, por isso eu penso em ficar aqui até que a encontrem. Você não precisa ficar. A prisão da minha mãe pode demorar um tempo, Jerônimo. Eu sei, mas não insista. Eu quero ficar aqui. Isso não importa. É verdade. Eu sei que você tem muita coisa para fazer na fazenda. Volta e eu prometo que assim que eu tiver notícia, eu ligo e você volta correndo. Peraí, Renata. Quando isso acontecer, vai ser... Ah, sim. Por favor, obrigado. Quando isso acontecer, vai ser difícil para você. Eu quero estar ao seu lado. E também quero estar perto da Regina. Por que da Regina? O que ela tem a ver com isso, Jerônimo? Bom, acontece que a Regina, nesse momento, também quer saber o que está acontecendo. Mas por que, Regina? Ei, é a Josefina. É ela mesma. É minha mãe? É ela. Mamãe? Isso. Mamãe? Josefina! Mãe? Não, cuidado! Mamãe! Peraí, espera! Mamãe? Calma! Arranca! Você arranca! Você arranca! Espera, se não vai!